Então tá aí, pessoal, mais um vídeo para vocês, né? Vocês estão vendo aí, ó, tá? A espada de elefante, né? Então, tudo plantado aqui. Aqui agora eu vou jogar terra nelas, né? E ela vai ficar conforme aqui eu mostrar para vocês no copo, tá bom? Então, facílimo de fazer a distribuição das mudas, tá ok? Então, tem mais um vídeo para você. Um abraço. Gerson Lopes Nascimento, Beta das Plantas. Continua dando like e inscrevendo no nosso canal. Um abraço.